Já sei. Já sei. Olha a repro, onde fizeste os pneus, caralho. E muita fruta, pô. Me mete a gravar para a frente, mano. Tens o telhado. Mas também tens o telhado, mas isso a gravar para a frente. Tá bom, obrigado. Tudo bem? Mas já consegue vir para a frente? Puxa mais à frente. Não, não, mais para a frente não pode puxar. Atrás. Olha, anda para trás para encurtar a cinta. Opa, nem te cansaste. Tens que tirar as cintas. Se não passa.